A reunião da MOC com os secretários da Educação e técnicos do setor da área de informática tratou do novo sistema de informática de controle do ensino fundamental. O presidente do Colegiado da Educação, Márcio Silva, nos explica que a busca de um novo sistema ocorre devido à mudança de tecnologias usada nas escolas dos 13 municípios da região da MOC. Esse novo sistema ele vem a substituir o sistema SERI, que hoje é utilizado tanto nas escolas estaduais quanto as municipais de Santa Catarina. Até o ano passado, os municípios vinham utilizando esse programa e isso vinha suprindo a necessidade que os municípios tinham. Devido ao Estado mudar a sua forma de registro de avaliação e também não oferecer mais a educação infantil, o novo release do programa SERI, que era até então oferecido, ele não mais vai suprir essa necessidade aos municípios. Devido a isso, então, em um contato feito ainda pela ex-presidente Liliana D'Agostini no ano passado, nos foi informado de que os municípios deveriam, num prazo de 3 meses, estar se adequando e buscando um novo sistema que viesse suprir a necessidade de registro da educação infantil e também a forma de avaliação do ensino fundamental nas redes municipais de ensino. Os municípios reunidos estarão escolhendo o melhor programa e após isso nós estaremos novamente efetuando uma reunião, debatendo e decidindo qual será o melhor programa que vai estar atendendo as necessidades municipais. A partir de então passará a ser instalado nas prefeituras este novo sistema. Foi feita a apresentação de 2 empresas que oferecem os serviços de informática para a MOC. Segundo o técnico, Lauri Nora, os critérios serão avaliados da melhor forma para a praticidade das escolas. Nós vamos avaliar a questão do sistema, na verdade, a questão da importação da base de dados, a consistência dos dados, a interface, que é a sistema usuário. Quem vai estar fazendo essa avaliação, na verdade, a parte de interface e tal, é os técnicos de informática que utilizam o sistema no dia a dia. Porque não tem como nós estarmos fazendo uma avaliação diretamente, sendo que nós não utilizamos o sistema diariamente. Então, a avaliação vai ser feita da seguinte forma. Os técnicos que utilizam o sistema das prefeituras estarão analisando os 2 sistemas, vão conversar com os secretários que também estão presentes na reunião e vão tomar uma decisão em questão de qual dos sistemas vai se trabalhar melhor para os municípios da região da MOC.